para começarmos o nosso bate-papo. Hoje o assunto é aberto, é uma oportunidade em que eu ouço vocês e nós vamos conversando sobre conselhos ao vivo. Também é uma oportunidade para que a gente possa abrir assuntos e responder a questionamentos com mais calma, com maior tranquilidade. Bom, deixa eu ver aqui, não sei se eu faço direito, alguma dica. Bom, primeiro é o seguinte: a respeito da decisão da profissão, sobre vida profissional, eu vou fazer uma live na segunda que vem para tratar apenas de vida profissional. Sobre a indecisão para início da faculdade ou da graduação, além de ser muito comum, ela se dá em grande medida porque nós temos uma visão romantizada daquilo que é a vida profissional. O sujeito ingressa na faculdade de direito e pensa que desde já vai se deparar com grandes casos, com causas complexas e que vão demandar um profundo conhecimento, um trabalho árduo, quando na verdade ele descobre que naquele primeiro momento é preciso entender de sociologia do direito, de filosofia do direito, de introdução ao estudo de direito. Depois você começa nas outras disciplinas e todas elas são muito importantes. E aí você vai para a prática, e na prática as ações são em grande medida ações de massa, a complexidade é muito menor do que se imagina ou que se imaginava, e você vai ter um ou outro caso complexo de tempos em tempos. Então, direito é o melhor e o pior curso que existe. E portanto, você pode ser muito bem sucedido ou muito mal sucedido, a depender do seu nível de esforço, de dedicação, de comprometimento com a ciência jurídica. O direito permite que alguém que não tenha nada e que ingresse na faculdade de direito se torne uma pessoa muitíssimo bem-sucedida, quer trilhe o caminho do concurso público, quer trilhe o caminho da advocacia. Mas o mesmo direito permite o desemprego. Eu passo à segunda pergunta e eu vou discorrendo com mais calma sobre isso. Alguém diz assim: vale a pena investir em alguém indeciso. Quem diz não sei, diz não. Eu me recordo de Nelson Hungria quando explica dolo eventual. E Nelson Hungria diz assim: quem arrisca quer. Uma expressão extraída do italiano, que eu não vou saber reproduzir aqui, mas quem arrisca quer. E quem não arrisca não quer. Se a pessoa está indecisa, não está disposta a se arriscar, não está disposta a se comprometer, a verdade é que ela não está disposta. É preciso ter uma visão madura, nem todas as pessoas estarão dispostas ao compromisso a que nós estamos com elas. É preciso então decidir o caminho a trilhar. Lembro os senhores que perguntando aqui, o nome dos senhores aparece aqui abaixo. Bom, Summer, eu não gosto de estudar, mas eu coloquei uma pergunta aqui, mas ela não saiu. Summer, eu não gosto de estudar, mas quero passar em um concurso. E aí tem uma outra que é: estou me sentindo inseguro. Eu não gosto de estudar, mas quero passar em um concurso. É a mesma ideia de eu não quero fazer dieta, mas eu quero emagrecer. Eu não quero poupar nem ganhar dinheiro, mas eu quero me tornar rico. Essas incongruências hoje são impossíveis. Ou você vai se submeter ao caminho, ou você não chegará ao final dele. Para ter a vista da montanha, é preciso subir a montanha. Eu sei que é óbvio, é usado em frases de efeito, mas é preciso que a frase de efeito tenha o efeito de promover alguma mudança de comportamento. Eu não gosto de estudar, mas quero ser aprovado, demonstra, no mínimo, uma imaturidade. Porque eu não gosto de fazer muitas coisas das quais as quais se mostram necessárias para mim.
por vezes para a saúde, por vezes para o intelecto, por vezes para o trabalho, por vezes para o crescimento. Eu olho e observo o meu objetivo final. E o meu presente guarda coerência com o meu futuro. Não raras vezes eu digo que eu inverti a lógica na minha vida. Não é o presente que define o meu futuro. Como as pessoas dizem aí, você colhe o que plantou. Mas é o meu futuro que define o meu presente. Aonde eu quero chegar, como eu quero estar, em que lugar desejo acordar, daqui a 10, daqui a 5 ou daqui a 20 anos. E isso determina o meu comportamento no presente. A visão de Carpe Diem, que permite uma vida inconsequente, permitir uma vida inconsequente, talvez aos 15, talvez aos 16, isso era compreensível porque você era um adolescente. Ultrapassada essa fase na idade adulta, o comportamento imaturo passa a ser um comportamento inadmissível. E lembro, senhores, que a idade adulta começa aos 18 anos. Tudo bem que hoje as pessoas se comportam como adolescentes por um período de tempo ainda maior. Eu sempre me recordo de uma conversa com uma psicóloga em Pernambuco, mas a psicóloga era do Paraná. E ela me dizia que cuidava de adolescentes de 30 anos de idade, pessoas que se negavam a superar o comportamento típico de um adolescente. O adolescente tem dois comportamentos que o caracterizam. Ele anda em grupo. O adolescente faz tudo em grupo. A individualidade do adolescente, o momento só, ou a solidão de tempos em tempos, para usar uma expressão de Simone de Beauvoir, é algo que o incomoda. Isso é próprio do adolescente. Ele anda em bando, em grupo. Ele se mistura a uma alma coletiva, para usar uma expressão da criminologia. O outro comportamento do adolescente é que ele não assume a responsabilidade. A culpa é dos outros. A culpa é do amigo. A culpa é do professor que não explicou a matéria da maneira correta. E é por isso que ele tirou 3 na prova. É porque o professor não sabe dar aula, não é porque ele não estudou. A culpa é dos pais que não lhe conferem um ambiente para os estudos, ou para os pais que não pagam a sua viagem para a Disney, afinal de contas, os seus outros 3 amigos estão indo. E os pais são culpados por aquela tristeza que ele experimenta nas férias. O adolescente sempre vai culpar o mundo, nunca a culpa é dele. Quando eu tenho a reunião destes dois comportamentos em uma pessoa de 30 anos, eu tenho um adolescente aos 30 anos. Uma pessoa que só sabe andar em bando. Só sabe andar em grupo. Uma pessoa cuja individualidade é sempre abstraída ou abandonada por ela. Ela não suporta a solidão nem de tempos em tempos. E eu só me refiro a uma solidão de tempos em tempos. E uma pessoa que sempre culpa o mundo. Se você responsabiliza os dissabores da sua vida, você responsabiliza os outros pelos dissabores da sua vida, o seu comportamento é próprio de um adolescente. Quando a culpa é dos seus pais pelo fato de você não ser uma pessoa bem-sucedida, você é um adolescente. Quando a culpa é dos seus pais ou dos seus amigos ou do seu marido ou dos seus filhos ou das pessoas ao seu redor pelo insucesso que você experimenta, você se comporta como um adolescente. É claro que o comportamento de um adolescente hoje em dia tem se estendido por um período maior de tempo. Mas não se engane, a maioria esmagadora das pessoas se arrependerá deste prolongamento da vida como um adolescente. É um engano você imaginar que você vai se comportar como um adolescente aos 25 anos de idade e aos 35 você não se arrependerá deste comportamento. Por quê? Porque a vida é feita de oportunidades e no grego oportunidade é kairos. É um sujeito careca que tem um topete na frente. Na verdade, ele tem um amontoado de cabelo na frente. De maneira que você só agarra pela frente e depois que passa, você não pode mais agarrar aquela oportunidade. Esta é a oportunidade do grego kairos. Depois que ela passa, você não a agarra mais. Quantas oportunidades você já perdeu? Você não sabe. Porque a maior oportunidade é a oportunidade que está por trás da oportunidade que você teve.
Simplesmente quando você teve uma oportunidade de ingressar em um importante escritório de advocacia, ou de estudar por 2 anos e você não quis estudar, ou de estudar na faculdade e você não quis estudar, ou de trabalhar naquele local e você não quis trabalhar, a porta que você vê fechada é a porta dos estudos bem-sucedidos, de eventualmente ter sido aprovado em um certame, de exercer uma profissão X ou de trabalhar em um local. Mas o que você não sabe é que por trás daquela porta havia uma porta ainda maior. Toda a história de muito sucesso começa com um pequeno sucesso. Alguém teve a oportunidade de trabalhar em um determinado local. E quando chegou a esse local, se dedicou. E então se tornou gerente. Ele era só um funcionário ali, subordinado, assistente, depois analista, tornou-se gerente. Depois assumiu a diretoria. Depois de 10, 20 anos, convidaram-no para assumir a presidência. Ele foi comprando ações da companhia ao longo da vida e hoje ele é presidente e também é dono da empresa. Entrou como estagiário. Mas quando você abdica do estágio, você nunca saberá da oportunidade que foi desprezada, da porta que existia por trás da porta. Warren Buffett, em seus conselhos sobre finanças, diz o que as pessoas não entendem. É que os juros são compostos. É juro sobre juro, ou são juros sobre juros. Quando você economiza 10 mil reais por mês, você não fica apenas 120 mil reais mais rico no final do ano. Você fica mais do que isso. E quando você pega o que você aplicou, o que você guardou e aplicou durante um ano e reaplica, aqueles 120 mil vão se somando ao que vai ingressando. E ao longo da vida, o sujeito constrói um patrimônio muitíssimo relevante. A partir da economia de 10 mil reais por mês, que evidentemente é uma economia expressiva, mas que nos permite perceber que os juros são compostos. Há oportunidades atrás das oportunidades. Há um caminho. Ao longo do caminho, você vai perceber todas elas. Há uma pergunta aqui sobre o que fazer com a crise dos 30 anos. Lembro, senhores, que qualquer pergunta, quando compartilhada aqui, é uma pergunta que vai mostrar quem é o seu autor, tá? Não há problema algum, as perguntas são muito parecidas, as dúvidas são muito parecidas. Então, por vezes eu não te respondo, mas eu respondo, ou tiro ou sano a sua dúvida a partir da resposta de uma outra pessoa. O que é possível fazer com a crise dos 30 anos? Há uma comum sensação aos 30 anos que é um despertar da maturidade. Alguém parece que acorda no aniversário de 30 anos e se percebe um adulto. O sujeito teve um comportamento até os 27, até os 28, depois até os 29, que era um comportamento inconsequente. Ele não pensava na construção de um patrimônio, ele não pensava na construção de uma família, ele não pensava na construção de uma profissão, ele não pensava a longo prazo. De repente, ele completa 30 anos e vem a maturidade. Só que essa maturidade vem acompanhada de um senso de urgência, porque ele se percebe no prejuízo de 30 anos ou mais. Ele percebe um prejuízo ainda, um prejuízo de 10 anos. Porque afinal de contas ele podia, agora não pode mais, ter começado aos 20. Ele podia ter feito aquele estágio, trabalhar, então isso vem com um senso de urgência. A primeira coisa que você deve pensar a partir de agora, qualquer que seja a sua idade, mas se você tem 50 anos ou menos, saiba, qualquer pensamento seu deve ser guiado a longuíssimo prazo. Longo prazo é uma decisão de pelo menos 10 anos. Se você está tomando a sua decisão baseando-se apenas nos próximos 2 anos, 3 anos ou até 5 anos, a sua decisão não é baseada no longo prazo. Alguém diz, mas eu quero viver, mas você pode viver. Ninguém está dizendo que você não pode viver. O que você não pode é ser incoerente com seu projeto de vida.
Eu quero viver, eu quero ser juiz, eu estou estudando para magistratura. Ótimo, mas eu posso viver? Posso. Eu posso sair um dia na semana, mas terei que voltar um pouco mais cedo, porque afinal de contas eu vou acordar no outro dia muito cedo para estudar. Posso sair ao final de semana? Um dia. E afinal de contas, quem é que é capaz de sair para uma noite que vira a madrugada por mais de um dia na semana? Se você com 30 anos é capaz, então a sua energia não tem sido gasta com o que deve ser. Então veja você que é possível, só é possível algum comedimento. É preciso que haja alguma limitação. Isso é próprio de quem tem coerência com seus projetos. Então não adianta você virar para mim e dizer, realmente, eu me descobri com 30 anos, agora eu quero ter um comportamento diferente e continuar tomando as suas decisões a curto prazo. Alguém me perguntou hoje se seguia pelo caminho do mercado financeiro ou se ia advogar. Estava se formando em direito. Eu disse à pessoa, mas tudo bem, daqui a 10 anos, aonde você quer chegar ou em que lugar você deseja acordar, qual é a rotina que você quer ter? Porque nós precisamos pensar nisso. Daqui a 10 anos, que rotina eu gostaria de ter? Ou eu quero ter? Ou eu vou ter? É claro que a vida vai fazer com que você se guie por outros caminhos. Ou a vida vai levá-lo a outros caminhos. Mas quando o meu presente guarda coerência com o meu futuro ou com o meu projeto de futuro, ainda que o caminho seja diferente do inicialmente planejado, é um caminho coerente com os meus desejos, com os meus anseios, com aquilo que sou. Porque alguém pode dizer para mim que pretende ser juiz no Tribunal de Justiça de Goiás e logo mais teremos um certame lá. E essa pessoa estuda, estuda, estuda para Goiás e não passa. E logo depois abre o concurso para o Ministério Público de São Paulo e a pessoa presta. E é aprovada. E assume. E se descobre no Ministério Público Estadual. Ela seria juíza e se descobre no Ministério Público Estadual. Ótimo, agora ela quer ser promotora, não quer prestar mais o concurso da magistratura. O caminho que a vida a levou é um caminho um pouco diferente do planejado, mas guarda coerência com aquilo que ela é. E, portanto, é um bom caminho. Eu não sei se eu posso, alguém falou para desativar os comentários, mas eu acho que se eu desativar os comentários. Ah, não, pronto, desativei os comentários. Alguém pediu para eu desativar os comentários porque atrapalha a concentração. Então eu fiquei com receio de desativar e a pergunta desaparecer. Mas tendo desativado os comentários, as perguntas continuado, vamos ficar assim porque fica mais organizado. Então, o primeiro conselho que eu dou a você é pense para os próximos 10 anos, 15, 20, e em matéria de investimentos para os próximos 30 anos. Todo investimento seu tem que ter um selo: investimento de longo prazo, ILP. Sempre, em qualquer área, seja na vida financeira, como é comum pensar, seja na vida profissional, seja na vida pessoal, a partir de uma determinada fase. É claro que você não vai trazer esse peso do ILP para o primeiro encontro. Mas se você está conhecendo uma pessoa, está saindo com uma pessoa, começou a namorar uma pessoa, é preciso que você olhe e diga: eu me vejo com essa pessoa daqui a 20 anos? Não, não me vejo, então eu me vejo daqui a um ano. Não faz sentido. Depois de uma determinada idade, esses pensamentos já não fazem sentido. Alguém diz assim. Eu vou procurando perguntas aqui. Tá, há muitas perguntas sobre relacionamento e há muitas perguntas sobre profissão. Então eu vou alternando, tá? Alguém diz assim: tenho 31 anos. Eu vou abstrair as perguntas para que elas possam atender as pessoas. Tenho 31 anos, quero começar medicina. Ainda dá tempo? Alguém diz assim: eu tenho. Alguém me diz: é óbvio que dá tempo, enfim, você sabe disso. Tá, tenho 40 anos e eu quero me tornar procurador da República.
Eu tenho 50 anos e quero fazer isso. Você tem que entender é o seguinte: muito provavelmente você vai trabalhar até os 80 anos. Hoje em dia, a aposentadoria compulsória se dá aos 75 anos, serviço público. Mas é hoje em dia. Você que tem 40, daqui a 35 anos eles vão mudar. E vai deixar de ser 75 e vai passar a ser 80. Porque a qualidade de vida é outra, porque a medicina avançou e o sujeito vai viver bem até 80, vai poder trabalhar até 80. E, ó, quem trabalha até 80 anos? Então a compulsória vai passar a ser 80. Aí eu pergunto a você que tem 31 anos e que vai trabalhar provavelmente até os 80. Você ingressa hoje na faculdade de medicina, são 6 anos, 37. Depois você tem mais 3, 3, deixa eu colocar duas residências, 3 mais 3, geralmente é 3 mais 2, 5, mas você vai fazer uma subespecialização, 6, enfim, 6. 12 anos para você sair, você tem 31, com 43, você terminou e vai para a guerra. Você já vai para a guerra na residência, mas enfim, 43 você vai para a guerra. Você vai ter aproximadamente 4 décadas, ou se não tiver 4 décadas, 35 anos de exercício da medicina. Aí eu pergunto para você qual é o outro caminho. Porque este é um caminho. Só que você vai ser guiado por esse caminho. Você vai por esse caminho. Ótimo. Neste caminho você vai perceber como a medicina é longa, como o retorno demora, como é trabalhoso, é desgastante, cada vez mais acirrado. Como tudo. É uma ilusão você achar que o mercado é de médica, evidentemente, ainda é o mais seguro. Mas que sempre, em qualquer lugar, em qualquer cidade, será um mercado de mil maravilhas. Talvez você tenha que mudar de cidade. Talvez na cidade em que você vá atuar para sua especialização já haja um número excessivo de médicos. E você tenha que se mudar. Enfim, essa é a vida real. Eu gosto muito da Viviane Mosé quando ela diz assim: o real não se compara com o ideal. Porque o que que acontece? Quando eu penso, ela diz, quando eu penso no, em um cruzeiro com o meu amor, eu digo, ah, eu vou para um cruzeiro com o meu amor, e esse cruzeiro não acontece, o cruzeiro é perfeito. Por quê? Porque eu penso nas festas do cruzeiro, nas comidas, nos drinks, me divertindo no cruzeiro ali, num quarto maravilhoso, sol, e aí minha conversa com o meu amor e aquilo fluindo é maravilhoso. Ela diz, agora vai para o cruzeiro na vida real. Aí o sujeito chega no cruzeiro, na vida real, ele fica enjoado com o mar, no oceano, passa mal um dia na comida do cruzeiro, um dia bebe, no outro dia fica com uma ressaca horrorosa, discute com o companheiro ou com a companheira e um dia tem uma briga, fica aquele clima horroroso. Durante 5 dias chove, chove muito, não há sol, não há nada. Então eu estou comparando, quando eu comparo a vida que eu não vivi com a vida que eu vivo, a vida que eu não vivi vai superar a vida que eu vivo, na maioria das vezes. Então quando você olha para a vida que você não viveu, e você fala, nossa, se eu tivesse seguido por aquele caminho, se eu tivesse feito engenharia, eu era o CEO de qualquer multinacional, porque sempre CEO de uma multinacional, quando você verifica o currículo dele, é engenheiro. Seria CEO. Mas agora que eu fiz direito, estou estudando para concurso há 5 anos e não passei. Se eu tivesse feito medicina, já estaria trabalhando, enfim, e muito bem sucedido. Algumas comparações são injustas porque não são reais. Você está comparando a vida que você vive com a vida que você não viveu. E não adianta você comparar a vida que você vive com a vida de uma outra pessoa. Porque também a outra pessoa experimenta situações que você não experimentou. E você não sabe dos detalhes, das agruras, o que esta pessoa sofre. O que eu preciso ter, e aqui eu vou me valer do Clóvis de Barros, é a consciência de que eu, se eu tivesse seguido um outro caminho, se eu tivesse feito medicina, eu não teria que me preocupar em prestar concurso público, muito provavelmente. Seria uma opção. Eu poderia, como eu poderia não prestar. Muito provavelmente, eu desconheceria o desemprego. Eu trabalharia muito, certamente, trabalharia muito. Poderia trabalhar em diferentes lugares, poderia morar em uma diferente cidade, poderia morar em São Paulo ou em Ribeirão Preto, no interior, que é maravilhoso.
Eu poderia morar em Goiânia ou morar em Maceió, não sei. Dependeria da residência, da porta que abriu, de uma porta que abriria, de um convite de um professor, de alguém abrindo um hospital não sei onde me convidando. Eu nunca saberei. Mas eu poderia estar frustrado também. Eu poderia ter escolhido uma especialização com a qual eu não me identifico e só descobriria isso depois, ou com alguma limitação, mesmo de cunho financeiro, que de alguma forma me atrapalharia. Eu poderia estar sem qualidade de vida, trabalhando 60 horas por semana, 70 horas por semana, um plantão atrás do outro. Eu poderia ter sido, de alguma forma, injustiçado por um chefe, por um trabalho. Ou em um trabalho. Eu poderia ter conhecido alguém e ter tido uma relação muito mal sucedida. Você nunca vai saber da vida que você não viveu. Você só vai saber da vida que você viveu e da vida que você vive. Então, na vida que eu vivi, na vida que eu vivo, como é que eu decido as minhas coisas? Eu preciso olhar para mim. Ah, se você que tem 31 tivesse 18, medicina seria muito mais fácil. Claro. Mas você tem 18? Você não tem 18. Ah, mas se eu pudesse voltar atrás, você não pode voltar atrás. Ah, mas se os meus pais tivessem condição, pois é, eles não têm condição. Ah, mas se eu tivesse sido criado em uma casa em que as pessoas fomentavam a educação, pois é, você foi criado numa casa que as pessoas não fomentavam a educação. E aí? E aí, eu preciso me lembrar de Sartre, quando ele diz: não importa o que o mundo fez com você, importa o que você vai fazer com o que o mundo fez com você. Porque se você ficar lamentando a vida o tempo todo, essa vida não vai mudar, porque se lamentar mudasse a vida, os murmuradores seriam pessoas felizes e bem-sucedidas. Isso não é verdade. Geralmente, as pessoas felizes e bem-sucedidas são aquelas que não reclamam, pegam a realidade e trabalham em cima dela para mudar essa realidade. Então eu olho para a minha realidade e falo: ó, essa é a minha realidade. Essa é só quem eu sou. Essa foi a minha vida, foi como eu fui criado, foi o universo em que eu nasci. Para se ter uma noção, há legislações no mundo ainda que tem cunho machista. Se você vai a um país árabe, a depender. A herança não é dividida da igual forma, se o filho é homem, se a filha é mulher. O filho homem tem direito ao dobro da filha mulher, porque em tese ele sustenta uma casa. Já pensou isso? Isso aqui é impensável aqui. Impensável. E está errado. Mas é assim que funciona lá. Então você está no Brasil. E você vai ver 1 milhão de injustiças aqui. Essa é a sua realidade, país. Você quer se mudar daqui? Quer. Ah, então tá bom. Então qual é o seu plano para mudança? Você vai para onde? Você vai para Portugal? Você tem noção da economia de Portugal? Você sabe quantos habitantes Portugal tem? 10 milhões, mais ou menos isso. Você sabe do que Portugal vive? Você sabe com que chances você seria bem-sucedido em Portugal? Você precisa pesquisar isso antes. Você sabe quanto ganha um advogado em Portugal? Você sabe quanto ganha um médico em Portugal? Então não é só: ah, eu quero morar ali. Não, eu quero morar nos Estados Unidos. É fácil morar nos Estados Unidos? Você vai viver de quê lá? Qual é a profissão que você vai exercer lá? Você vai conseguir green card? Você vai conseguir mudança para lá? Então, eu posso ter um pensamento. Posso falar: não, eu quero morar em outro país. Tudo bem, eu preciso ter um plano. Mas um plano baseado na realidade, gente. Chega de fantasiar. Tem que ser baseado na realidade. Qual que é a sua realidade? A minha realidade é: eu tenho 31 anos. Meu sonho é ser médica, a Heloísa está dizendo. Eu quero ser médica. Eu tenho 31 anos. É claro que dá tempo. Ana Cláudia Arantes diz assim: as pessoas antes de morrer, quando descobrem uma doença terminal, elas se arrependem de muitas coisas, mas principalmente da incoerência na vida. Elas eram uma coisa, queriam uma coisa, fizeram outra, em razão da conveniência, de uma pressão familiar. Ou mesmo de uma pressão social, porque ela quer se afirmar. Porque é aquela história, todo mundo quer se afirmar de alguma forma. E quer provar que não precisa provar.
Mas de alguma forma a pessoa quer se afirmar. Então, essa incoerência não pode existir na sua vida. Quando você pensa que esse mundo já teve Shakespeare que não está mais aqui, já teve Machado e não está mais aqui, já teve Jane Austen e não está mais aqui, estou falando de escritores. Quando você pensa que esse mundo já teve Fernando Pessoa e não está mais aqui, quer dizer, todo mundo já passou, não se preocupe, você também vai passar. Você não vai ser exceção. E a sua vida vai passar rápido, porque você tem 31 anos. Mas eu tenho certeza que dos 21 aos 31 você não sabe explicar como é que esses 10 anos voaram. E todo mundo é assim. Só quando a vida é muito, muito, muito ruim no dia a dia é que o tempo demora mais. Gabriel García Márquez fala isso em Do Amor e Outros Demônios. Que vida é demorada. Se a vida é muito ruim, ela é demorada. Agora, se não, passa muito rápido. Mesmo se você estiver experimentando algum sofrimento. Então, eu tenho 31 anos, estou olhando para mim. O que eu vou fazer a partir de agora? Como é que eu vou resolver a minha vida? Eu quero fazer medicina? Quero. Quais são os caminhos? Eu posso ir para a Argentina, fazer medicina, eu posso ir fazer medicina numa faculdade particular no Brasil, posso fazer medicina numa faculdade pública no Brasil, qual é o meu nível de empenho? Para onde eu posso ir? Se eu fizer fora, como é que eu volto? Já pesquisou isso? Ah, pesquisei. Dá para ir, voltar, fazer isso, aquilo? Ótimo. Ah, não dá. Tem que ser aqui. Tem que ser numa particular. Existe financiamento? Existe. Ah, então ótimo. Então vou fazer o financiamento, porque afinal de contas, medicina me permite isso. E aí, quando você tiver 36 anos, 37 anos, você vai ser médico. E aí, quando você virar médico, a história é outra. Por quê? Porque você vai fazer residência, vai trabalhar muito e ganhar pouco. Vai trabalhar muito, ganhar pouco, mas você já é médico. E aí você já consegue eventualmente fazer um plantão ou outro, já começa a ter uma. Você já passa a ser independente financeiramente. E você já começa a se preparar para alçar voos mais altos no campo profissional e no campo financeiro. E não adianta você querer dissociar realização profissional de identidade. Porque muito da sua identidade é o que você faz. Eu sempre falo isso, porque é um fato. Quando eu pergunto quem é você, você me diz que você é o fulano de tal engenheiro, que você é João o advogado. Você é João, advogado, atua nessa área. Então, o que você faz está ligado à apresentação, à sua apresentação, quem você é. Então, a gente precisa ter um pouco de coerência. Você sabe o que é bonito? É bonito quando a pessoa tem uma coerência. Você pode pegar um grande escritor, você pode pegar aí o Walter Ugumai, que é um grande escritor, e você pode levá-lo para conhecer pessoas muitíssimo bem-sucedidas das mais diversas áreas. Um médico muito bem-sucedido, um empresário muito bem-sucedido, um político muito bem-sucedido, e provavelmente ele vai admirar tudo aquilo, as pessoas, se as pessoas forem admiráveis, mas não vai dizer, ah, eu não quero, que erro, virei escritor. Devia ter sido médico. Não. Porque há uma coerência entre o que ele faz e o que ele gostaria de fazer. Agora, entre o que eu faço e o que eu gostaria de fazer, existe uma coerência, só que é preciso tirar a romantização disso. Primeiro, é vocação. As pessoas falam em vocação como se fosse um chamado, mas como se fosse um chamado físico. No plano físico, alguém chega até a sua porta, a porta da sua casa, bate na porta da sua casa, você abre e diz: olha, você tem que ser médico, vem aqui. Não existe esse chamado físico. Existe um desejo do seu coração, que na maioria das vezes é reprimido por você ou repreendido por você, porque você tem medo de se frustrar. Então você prefere desenvolver projetos mesquinhos ou menos ousados ou medíocres dentro da média, porque em relação a estes projetos, o seu risco de insucesso é menor. E afinal de contas, você não quer ser rico, você só não quer ser pobre. Você não quer exercer a profissão que você gosta, você não quer só ser desempregado.
Você não quer se casar com o amor da vida, você só quer se casar. E aí você percebe que você tem tudo que precisa e nada do que você quer. A diferença de desejo e necessidade, tudo que você precisa você tem. Você tem um trabalho, você tem um companheiro, você tem uma profissão. Mas você não tem nada do que você quer, porque o trabalho não é o que você quer, o companheiro não é o que você quer, a profissão não é a que você gostaria de exercer. E aí você tem uma pessoa frustrada, que para muita gente na sociedade é incompreensível, porque afinal de contas ela tem tudo o que precisa. Pois é, mas ela não tem nada do que quer. E ela não tem nada do que quer porque ela não parou com 31 anos, com a idade de Luísa, e disse: olha, como é que eu vou fazer quando eu tiver 40 anos? O que que eu quero ser quando eu tiver 40 anos? O que eu quero fazer? Com quem que eu quero fazer? Em que lugar eu quero morar? Você tem que desenhar a sua vida para daqui a 10, 15, 20 anos. É claro que ela vai ganhar contornos diferentes. Não tem problema. É da vida. Mas eu preciso ter um presente coerente com esses projetos. E aí eu digo para você: não adianta você pedir um conselho para mim e eu decidir por você. Eu não vou decidir por você. Mas ninguém pode decidir por você, ainda que a pessoa tenha essa pretensão. Isso é indelegável. A decisão da minha vida é personalíssima. Então os outros podem ser conselheiros, mas o parecer dos outros, depois que você atinge a idade adulta, deve ser um parecer opinativo, porque no direito a gente usa essa expressão, e não vinculante. Você não ficar vinculado ao conselho, você deve ouvir. Porque Salomão diz: na multidão de conselhos há sabedoria. Então você deve ouvir, mas a decisão é sua. E não adianta você se basear estritamente no parecer de seus pais, e não adianta você esperar de outra pessoa a ideia maravilhosa que vai transformar a sua existência. Primeiro, porque crescer é uma decisão personalíssima. Você não acordou hoje, numa segunda-feira, às 8 horas da manhã, e tirou das 8 às 9 para pensar como seu vizinho vai mudar de vida. Você pode fazer isso por um grande amigo, num brainstorm com um grande amigo, pelo seu irmão. Você pode se sentar no momento de desabafo, mas você não faz isso como estilo de vida. Essa é uma decisão sua. Então é o seu estilo, é unipessoal. Segundo, os seus pais te amam. Primeiro ponto. O segundo ponto, os seus pais não querem vê-lo sofrer. Então, geralmente, quando você pedir um conselho aos seus pais, eles vão aconselhá-lo pelo caminho mais seguro. Raríssimas exceções. Os pais vão aconselhá-lo a um caminho mais seguro. Por quê? Porque eles não querem vê-lo sofrer. Então, se você quiser um caminho de maior ousadia, se a sua ambição é um pouco maior, você vai ter que perder um pouco da segurança. Isso é economia. Para ganhar muito, tem que correr muito risco. Se você não quer ganhar muito, o risco é menor. E assim é a vida. O sujeito, quando ingressa em um concurso público, está ali. Ele sabe que vai receber tanto. Quem decide advogar vive a oscilação. A longo prazo, se ele é um bom advogado, muito provavelmente ele vai construir um patrimônio muito maior do que o de um juiz. A longo prazo. Mas ele está sujeito a riscos. Quem é avesso a risco não vai por esse caminho. Então, se você quiser crescer, você pode e você deve aceitar o risco. Isso é inerente ao crescimento. Agora eu digo que hoje em dia nós podemos, ou desde sempre, aliar prudência com ousadia. Tem gente que confunde ousadia com imprudência. Eu estou insatisfeito com o meu trabalho. Alguém diz: ah, eu estou insatisfeito com o meu trabalho. Tá, você está insatisfeito com o seu trabalho? Não, eu estou insatisfeito com o meu trabalho. Ah, então, peço demissão e faço outra coisa? Não, você faz outra coisa antes de pedir demissão.
Quando eu estou incomodado, eu começo a dizer: não, tudo bem, eu estou incomodado. O que eu vou fazer para mudar? Você precisa pedir demissão no dia. Não, mas eu estou incomodado há muito tempo com o meu trabalho. Tá bom, mas há quanto tempo você para ter um plano de mudança profissional? Eu preciso pensar nisso. Estou incomodado, eu quero mudar de profissão, eu quero mudar de trabalho, eu quero mudar de local, eu quero mudar de cidade. Tudo bem, você pode mudar de tudo. Mas você pode se mudar de tudo, mas você precisa ter um plano baseado na realidade. Porque todo dia primeiro chegará um boleto. Por isso que eu sou muito contra a pessoa pedir demissão para estudar para concurso público estritamente. Você pode fazer isso por um ano. Uma coisa é tirar a licença, pedir demissão. Você pode fazer isso por um ano. Depois de um ano, meu amigo, a pressão começa a ficar em cima de você, ficar em cima de você, ficar em cima de você. Por quê? Porque você não está gerando nada. E você continua estudando. E agora você não passou ainda e a sua reserva está acabando, e aí a sua autoestima fica comprometida porque você não tem independência financeira. Independência financeira é inclusão social. Você pode fazer coisas que as pessoas ao seu redor também podem, que os seus amigos podem. Quando você não pode o que seus amigos não podem, você se sente excluído. E, portanto, a independência financeira também é um veículo de inclusão. O sujeito não podia ter um apartamento e passou a trabalhar, agora ele consegue alugar o um apartamento. Ele consegue comprar um carro, ele consegue fazer uma poupança, ele consegue pagar uma pós-graduação. Ele se sente incluído, pertencente. Então, é fundamental que você tenha um plano. Mas ali, prudência com ousadia. Eu quero crescer, quero crescer. Mas como é que eu faço para crescer? Aí ela pergunta assim: dicas para conseguir descobrir o propósito de vida. Qual a direção seguir? Ou qual direção seguir? Bom, preste atenção. Responda a uma pergunta. Se não existissem dificuldades, o que você gostaria de fazer? Isso vai revelar a sua mais sincera vontade. Se você pudesse ser tudo, se você pudesse ser o Bill Gates, se você pudesse ser o presidente da República, se você pudesse ser o professor titular um professor titular de Harvard, um catedrático de Harvard. Se você pudesse ser um fazendeiro do agronegócio mais bem-sucedido do país, um dos maiores do mundo, se você pudesse ser um escritor, se você pudesse ser um ator, se você pudesse ser um atleta, o que você gostaria de ser? Eu acho que se não existissem dificuldades, isso revela, tá? E aí, quando o meu desejo vem à tona muito claramente, quando o meu discurso vai revelando, quando eu faço uma reunião comigo mesmo, e você tem que fazer isso, você tem que fazer isso. Fecha a porta do seu quarto, fala com teu Deus em secreto, teu Deus que ouve em secreto lhe responderá, mas fecha a porta do teu quarto, e aí você se senta. Diz, ó, a reunião é comigo mesmo. Eu estou me convidando para conversar comigo mesmo. E não é possível que eu vou ter pudores comigo mesmo, preciso dizer o que penso, o que sinto, o que quero. Aí você responde para você mesmo. Diz, não. O que eu gostaria de fazer? Que vida que eu quero ter? E essa pergunta tem que ser uma pergunta respondida com franqueza. Que rotina que eu quero ter? Que horas que eu gostaria de acordar? Em que cidade? Com quem? Fazendo o quê? Quem que é esse cara? Quem sou eu? Se eu pudesse escolher, como é que eu escolheria? Aí você vai
simplesmente ligando os pontos e dizendo: gente, é esse cara. Isso vai te dar coerência, isso vai te poupar uma vida. Não é que vai te poupar uns anos, vai te poupar uma vida. Uma vida. Ah, mas aí vem as dificuldades. A dificuldade no mundo sentido. A dificuldade pode mudar o alcance, não muda o sentido. Muito provavelmente, se você tiver 60 anos e decidir fazer direito agora, você não vai ser ministro supremo. Por quê? Porque são 5 anos de faculdade, depois tem que fazer, tem que advogar, tem que ter notório saber jurídico, quer dizer, tem que ter uma história no exercício da profissão. Quando você construir essa história, que pode ser maravilhosa, você vai ter 75 anos, e aí já não vai dar. Mas o sentido vai me guiar. Então eu descubro o sentido. Os obstáculos podem diminuir o alcance, mas não mudam o sentido. O sujeito que ama política, é um caminho que eu não recomendo para ninguém, ele pode dizer assim: eu amo política. Amo. Pode ser que ele não seja presidente da República, mas vereador ele pode ser. Mas secretário municipal ele pode ser. Mas deputado distrital, deputado estadual, deputado federal, ele pode ser. Então você vai percebendo que não é o obstáculo, é o sentido que você precisa descobrir. E aí, quando você abre esse caminho, as coisas ficam muito mais fáceis. Bom, agora eu vou responder uma pergunta de relacionamento, que várias perguntas nesse sentido de relacionamento. Tá. Pronto. Sinto que a busca por conhecimento me deixa solitário. Presta atenção. Quando a gente começa a estudar, ou a ler. Eu estou com vários livros aqui, coincidentemente, sobre a minha mesa, pra você ter uma ideia. Então, estava organizando algumas coisas. Então, aqui eu tenho A Mão e a Luva, eu tenho o Subliminar, eu tenho A Revolução dos Bichos, eu tenho Macunaíma, eu tenho o Mercador de Veneza. E eu estou preparando já o próximo curso de oratória criativa, que a gente lança em setembro. Então, estou com alguns livros, esse do Marco Antônio Villa, definindo quem vão ser os próximos professores. Enfim, aqui há discursos de Sófocles, de Péricles, de Sócrates, de Marco Antônio, de Santo Agostinho e de outros, Padre Antônio Vieira. Então, quando você começa a estudar, você passa por um caminho, em primeiro lugar, em que você começa a se incomodar com posicionamentos ou com formas de ver o mundo de outras pessoas, certo? E isso, em um primeiro momento, vai te afastando das pessoas. Mas existe algo que, depois de um tempo que você está estudando, que você está procurando conhecimento, é que é o que eu chamo de retorno à humildade. Porque nada é mais bonito do que a humildade. Então você vai perceber que o seu avô, que não tem faculdade, mas tem bom senso e tem muita experiência de vida e é humilde, tem muito a te ensinar. Mesmo que você leia 40 livros em um ano ou 80 livros em um ano. Esse retorno à humildade nos faz ter um retorno à convivência das pessoas. Porque eu tenho amigos que são excepcionais e que não estudam. E que são grandes amigos, têm ótima visão, são pessoas que atuam nas suas áreas, que empreendem, e é maravilhoso conversar com eles. E nós temos estilos diferentes de vida. Mas no encontro há pontos em comum e a gente mantém a amizade, e é ótimo. O que eu quero dizer para você é que, quando você pega, por exemplo, a fala de Simone, "A solidão de tempos em tempos me faz bem", em A Mulher Desiludida, é de tempos em tempos. Não pode ser a vida toda. Uma vida solitária é necessariamente uma vida infeliz.
Porque nós precisamos das pessoas. É um erro comum e é um erro triste, o afastamento da sociedade. Você vai perceber que o isolamento do mundo em Do Amor e Outros Demônios produz pessoas frustradas, no livro de Gabriel García Márquez. Então, eu não tenho que ter medo do mundo. Eu tenho que encontrar o meu mundo no mundo. É diferente. Então, quando você busca conhecimento, você não precisa se afastar das pessoas. Você precisa de pessoas. E cada vez de mais pessoas. Não no sentido de que eu preciso estar no meio do mundo inteiro, mas de conhecer mais pessoas, de ter experiências, de crescer com outras pessoas. E você vai encontrar a sua roda, o seu grupo, pessoas que pensam parecido com você. E é maravilhoso sentar com pessoas que pensam de forma completamente diferente de você e que são respeitosas. Então, essa busca por conhecimento vai limitar determinados assuntos, mas você não precisa entrar em todos os assuntos com todo mundo. Pode ser com alguns. Você pode falar, ó, com essa pessoa eu não vou conversar sobre política, porque não dá para conversar sobre política com essa pessoa. Ponto. Independentemente da bandeira que ela levanta, porque há pessoas que são passionais e pouco racionais para todos os lados. Com essa pessoa eu não vou conversar sobre religião. Mas às vezes você senta com uma pessoa que é super religiosa e que é maravilhoso conversar com ela sobre religião. Então você vai tendo uma visão mais polida do que fazer, com quem fazer, para quem falar. E a gente vai seguindo assim. Então, a minha sugestão para você é: o seu conhecimento tem que te levar para o mundo e você vai encontrar o seu mundo no mundo. Não tenha medo de gente, não tenha medo do mundo, não tenha medo de conhecer pessoas. Não abandone as pessoas que você conhece, não abandone as pessoas que você conheceu. Não ache que o conhecimento prático que as pessoas têm e que não estudaram é um conhecimento pior. Não é. É um conhecimento diferente. Um empresário que nunca entrou em uma escola, que saiu, parou de estudar na oitava série e que se tornou um empresário muito bem-sucedido, entende de gestão de empresa muito mais do que o professor pós-doutor que nunca administrou uma empresa. Tem conhecimentos diferentes, eles se complementam. Claro que esse conhecimento também é muito importante. Mas não é porque esse aqui nunca entrou na faculdade que ele sabe menos do que esse, para todos os assuntos ou naquele assunto. Então se doe ao mundo. Se doe ao mundo. Eu vou responder uma última pessoa. Vou rodando aqui, eu tenho milhões de perguntas aqui. Milhões, milhões, milhões. Pessoal, eu vou até ver aqui uma pergunta que dê para publicar, né? Eu vou botar essa aqui por fim para fechar. Como vencer o desânimo? Primeiro lugar, todos nós temos momentos de desânimo. Quando eu estudava, por exemplo, para concurso público, em alguns momentos eu estava desanimado. Não tinha vontade de estudar. Não é todo dia que você acorda com a vontade imensa de estudar. É diferente. Hoje em dia, quando eu leio o que gosto. Então, eu leio Nelson Hungria sempre, por isso que eu cito muito Nelson Hungria. Sempre estou lendo um livro, uma literatura clássica e um livro sobre liderança. Então, eu leio o que eu gosto, livros de temas que gosto, dos quais gosto. Mas quando você está estudando, você não está sempre assim. Isso acontecia comigo. Como é que eu fazia? Em primeiro lugar, eu buscava inspiração.
inspiração em pessoas e em histórias de superação. Existem pessoas com dificuldades muito maiores do que as que você tem, ou que passaram por dificuldades muito maiores do que as suas e que conseguiram vencer. Leia essas histórias. Assista a um vídeo no YouTube sobre um depoimento dessa pessoa e isso vai inspirar. Quando a gente fica inspirado, a bateria recarrega e dá vontade de romper limites. Segundo, alimente e estruture os seus sonhos. Alguém diz assim: eu quero ser juiz. Eu falo muito do direito porque eu sou do direito. Eu quero ser juiz. Aí começa a estudar e depois de um tempo vem o desânimo. Mas aquela pessoa que gasta um tempo pensando em como vai ser a vida quando ela for aprovada, e imaginando, decidindo, proferindo uma sentença, usando a toga, indo para o fórum, fazendo uma audiência, presidindo uma audiência, podendo decidir segundo as suas convicções e, portanto, fazendo a justiça segundo ela lhe parece. Essa pessoa, quando pensa numa mudança de vida, na mudança de cidade, na mudança de rotina, no que ela vai fazer depois de aprovado, porque afinal de contas quem está estudando fica guardando vários sonhos na gaveta, ela tem aquela energia recarregada. Não tenha medo de se frustrar. Você pode ter sonhos grandes. Pode ser que os seus sonhos grandes não se tornem uma realidade. Mas pelo menos eles vão ajudar a transformar a sua realidade atual. Pode ser que a pessoa estude 2 anos para o concurso da magistratura e depois desista, por algum motivo. Mas foram esses 2 anos que fizeram com que essa pessoa conseguisse, em razão do seu conhecimento jurídico, um cargo em comissão como assessora, desembargador, tal, não sei o que, isso mudou a realidade dela financeira. E aí ela começou a fazer mestrado e está dando aula na faculdade, é assessora do desembargador, enfim, era uma pessoa que estava sem trabalho e hoje em dia está ganhando, sei lá, 15 mil reais por mês. Então pode ser que o seu sonho não se torne realidade da forma como você pretende, mas no mínimo ele vai promover a transformação da sua realidade atual para uma muito melhor. Meus amigos, quero dizer para vocês o seguinte, que nós falamos, ou eu falei, por 1 hora. As lives geralmente têm duração de 30 minutos, mas como era uma live de conselhos ao vivo, eu fui abrindo, respondi poucas perguntas, porque a ideia é essa mesmo, é pegar uma pergunta, abrir o tópico e discorrer sobre diversos temas. Eu quero agradecer essa presença maravilhosa das pessoas numa live de dúvidas, de conselhos ao vivo. Assistindo, muito obrigado. Eu quero fazer um pedido, se você puder compartilhar nos stories e me marcar para mais pessoas assistirem a live, eu agradeço muitíssimo. É só esse o pedido. Muito obrigado pela sua presença. Um grande abraço. Tchau, tchau, pessoal.